pessoal, aqui está falando, mano, que seja bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, rapaziada, eu vou fazer vídeo de top 10, mais um vídeo de top 10. E hoje vão ser animais fofos, tá? Animais fofos, que fofura. Mas eles são perigosos, ou seja, são fofos e perigosos. Nada a ver, né? Mas você vai entender o que eu tô falando nesse vídeo se você assistir ele todo, né? Mas se você não assistir ele todo, você não vai ver vídeo nenhum. Então, primeiramente, vai deixando seu like, se inscrever no canal e bora para o vídeo. Então, galera, em 10º lugar temos o peixe gato. É um peixe. Olha, é tão fofinho, né? Ele é fofo. Eu queria ter um, mas acontece sem encostar nele, que ó, tá aqui o peixe, vou roubar ele. Você perde a mão. Exatamente, você não vai sobreviver, por quê? Não, sobrevive, mas ele pode causar amputações ou graves problemas de saúde, porque ele é feito de inúmeras substâncias nocivas, são tipo, se você encostar nele, seu braço já era, ou pelo menos tem que ficar assim, ou morreu, já era. E parece fofo, ele é fofo, só que ele é tipo muito perigoso. E no lugar temos o guaxinim, tá? Olha que fofura. É adorável, simplesmente adorável, né? Mas não é nada adorável. Ele é fofinho, que ó, parece fofinho, pode ser animal, mas ele pode ser muito feroz, tipo, muito mesmo, quando ele se sente ameaçado. Ele possui unhas super afiadas, tá assim, né? Ele é muito afiado, a unha dele. E ele vai assim, ó, já era. Pelo menos você vai arranhar demais. Ele é muito fofo e muito perigoso. Isso não é nada bom. E em 8º lugar temos a raposa vermelha. Não, esse aqui é o mais fofo. Esse aqui é o mais fofo com certeza. Olha que fofura parece. Ah não, esse aqui eu pegaria. Esse aqui eu não resistiria nunca. Não resistiria. Olha que fofura de ser humano. Ele é muito fofo, mas olha, ele é um animal mamífero e é onívoro. Não sei, eu não faço a mínima ideia do que é isso, sou burro. E com apenas uma mordida é capaz de quebrar o meu... Quê? Essa eu não sabia. A boquinha é tão fofinha dele. E com a mordida tá aqui, ó. Que fofo. Quebrou o seu braço. Ele é fofo, mas não pode. Tipo, fofo é só gato que você pode pegar. Fofo só gato e cachorro. Mas tem cachorro que também não pode pegar, que nós vamos ver aqui. E bora pra 6ª posição. E na 6ª posição temos a arara. Arara, você já deve ter visto uma. Não. Arara não tem no Brasil. Não tem no Brasil. Não sei. Não sei de nada nesse canal. Mas olha aqui. A arara é um passarinho, como vocês sabem, mas o bico dela, olha o bico aqui, ó. Olha, isso aqui é uma faca, em forma de bicho. Ela tem um bico muito afiado, ela pode, tipo, se tiver ela em casa, tipo, se tiver domesticando ela, acho que não pode ter arara em casa, eu acho que é isso, né? Mas se encostar, ela pode quebrar seu dedo, arrancar seu dedo. Em poucos segundos ela arranca seu dedo. Ou seja, costuma ferir bastante um ser humano, ela pode quebrar seu dedo facilmente, ela arranca seu dedo com facilidade. E parece que ela é tipo aqueles passarinhos, assim, né? Aqueles assim, ela é desse tamanho aqui, é desse tamanho aqui mais ou menos. Ou maior, muito maior, né? Muito maior. Mas não vai caber na tela. Não cabe na tela. Mas ela é maior que isso, ela é gigante. Não sei medir nada. 5ª posição temos o cervo. O cervo, ele é fofo, olha que fofo, né? Parece um cachorro gigante, mas ele é fofo. Olha que fofura. Mas olha os negócios aqui na cabeça dele. Eu acho ele fofo, só a coisa aqui da cabeça dele, do alce, não é fofo. Isso aqui parece um garfo que pega assim. E ele corre, ele é muito perigoso porque ele é conhecido por correr atrás de humanos. Ele corre atrás de humanos e ele é rápido. Ele é tipo, não adianta correr. Se você correr, ele vai te pegar. Não adianta. Ele é muito rápido. Mas ele é tipo muito conhecido mesmo por correr atrás de humanos, mas ele não mata assim, não mata de verdade, mas ele é perigoso. Tipo, se ele bater em você, vai morrer.
Morreu, obviamente. Se não morrer, você vai sair com ferimentos muito grave. Tipo, só você não mexer com ele. Se não mexer, ele não vai te atacar. Porque ele não ataca. Mas ele gosta muito de correr atrás de mão. Não faço a mínima ideia por quê. É demência animal. E bora pra a quarta posição. Na quarta posição temos... Qual que eu escolho aqui, Jesus? Temos 4. O que eu escolho aqui? Escolha esse aqui. É o castor. E na quarta posição temos o castor. Olha que fofo, muito fofo. Parece aquele porco da Índia, tá ligado? Aquele porco da Índia muito fofinho. Parece um porco da Índia. Quando tipo os humanos estão chegando perto do celular, que é aquelas moradas de madeira lá, ele pode atacar, mas ele assim, não é tão perigoso porque ele é muito pequenininho. Mas olha esses dentes ferozes. Na verdade ele não é muito feroz, não, mas ele é muito fofinho. Ele é uma bolinha. Ele é uma bolinha de feijão com a carinha, gosto do narizinho, fofinho. E na terceira posição temos o golfinho. O golfinho, ele é caracterizado por ser uma criatura, o símbolo da fofura. Ele é o símbolo da fofura, mas ele na realidade é outra figura. Eles são capazes de matar seus próprios filhos. Você não viu errado, não. Os golfinhos, eles são capazes de matar seus próprios filhos e até tubarões. Os golfinhos podem matar tubarão. Olha que aparência fofa. Uá! Não, eles são fofos, mas são muito ferozes. Você tem uma noção? Ele mata tubarão. Tubarão, não é aqueles lá tubarão branco, não. Tubarão branco é a menta dele. Mas tipo aqueles tubarão pequeno, aqueles tubarão lá. E eles matam seus próprios filhotes. Meu Deus do céu. Mas olha, e os dentes dele podem arrancar um braço da pessoa. Pode arrancar um braço de uma pessoa. Isso é muito perigoso, mas também são muito fofos. Olha que fofinho. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. E eles podem se matar a qualquer segundo. Mas eles são fofos, muito fofos. E na segunda posição temos o que eu tava guardando. Era o Loris Lento. Loris Lento, LL. Ele tá comendo já, ó, só pra você ver que ele não é tão fofo. É a coisa mais fofa do mundo. É a coisa mais fofa do mundo. Não, ele é fofo. É um animal muito tranquilo, não tem tanta agilidade, mas quem vê esse rostinho, ele é muito fofo, só que aí ele é venenoso. Com uma mordida ele pode matar uma pessoa, tipo ele te morde, não vai doer tipo, ai meu braço, só que vai ter veneno, exatamente, ele produz veneno. E esse veneno é capaz de matar uma pessoa com apenas uma mordida, ou seja, se ele te morder, não vai doer, mas seu braço vai ficar com veneno, aí vai arrancar seu braço, porque ele é muito fofo, mas ele tipo, você pode fugir dele facilmente. Mas se você tipo, não saber disso, você pode ir lá e se ele te morder, não vai doer nada, mas vai ter veneno. Ou seja, na primeira posição temos a foca leopardo. A foca leopardo é também conhecida como leopardo do mar. Ele se alimenta de pinguins e outros animais. Pinguins e, pra você ter uma noção, a única predador, ele mata tudo. Mas ele é muito fofo. Pra você ter uma noção, ele chega a 3 metros. Essa foca chega a 3 metros de largura. 3 metros. 3 metros, ele é um gigante. Vou mostrar a foto aqui do cara, ó. Passa aqui a foto, ó. A foto do cara que tirou uma foto, foi a última foto dele, com certeza foi a última foto, nunca mais tirou nada. A coisa mais sinistra de todos é, o único predador deles é esse aqui, ó, é a orca, que é a baleia mais conhecida como baleia assassina. Eles atacam animais e podem facilmente atacar seres humanos. Ele é rápido na água, rápido eles são rápidos na água, são um pouco mais lentos na neve. Mas tipo, eles são muitos, e os pinguins são os que mais essa foca, pra você ter noção, ela come tudo. Não sei se ela come urso polar, mas mata, né? Porque comer não vai dar conta. Mas ela mata muito pinguim, os dentes dela são muito afiados, ela é muito grande. E entrei errado, Jesus. E ela é muito forte, sério. O cara, foi a última foto que ele tirou, porque, olha que cara mais fofo, sangue, é muito mal, mano.
Just one wrong, but might be right for you, may not be right for some.